de junho de 1966. Em Gotemburgo, na Suécia, a seleção da casa recebe a brasileira, que realiza seus últimos amistosos antes da estreia na Copa do Mundo da Inglaterra. A Suécia começa atacando. Bellini tenta cortar por duas vezes, mas não consegue. Agora quem tenta o corte é Orlando, que também fracassa. Quem afinal alivia é o lateral Fidelis. A resposta brasileira vem através de Pelé. Ele cruza para Jairzinho, que não alcança e fica reclamando um pênalti, mas o juiz manda seguir. O Brasil segue no ataque. Pelé cruza para Tostão, mas este passa da linha da bola. Primeiro gol do Brasil. Tostão batendo da entrada da área. Brasil 1 a 0, placar do primeiro tempo. Na segunda etapa, a Suécia tenta o empate, mas Gilmar sai bem do gol e fica com a bola. Agora um lance raro. Pelé chega sozinho na cara do gol e perde. No contra-ataque, os suecos chegam ao empate, 1 a 1. A pressão sueca continua e Gilmar é cada vez mais exigido. Com tanta pressão, a zaga brasileira confessa e a Suécia vira o jogo, 2 a 1. O Brasil tenta se recuperar. Tostão e Pelé trocam passes e infernizam a defesa inimiga, mas o gol não sai. Mais à tarde, era de Tostão. Mineirinho de Ouro acerta um belo chute de fora da área e empata o jogo em 2 a 2. O ponta esquerda, Paraná, tenta a jogada pelo meio. Se dá mal e acaba deixando o jogo, contundido. A vitória brasileira aconteceu já nos descontos. Gerson bate uma falta com a habitual categoria e vira o jogo mais uma vez. Final Brasil 3, Suécia 2, há duas semanas da estreia brasileira na Copa do Mundo de 66.